Fala pessoal, aqui é o Rafa e galera, olha só, hoje a gente vai falar sobre a interface que chegou com o novo update Death Knight aqui no Lineage 2 Essence oficial europeu, tá? Mas antes de começar, se vocês já puderem deixando o gostei no vídeo, eu agradeço, tá? Compartilhar então ajuda muito aqui o canal, galera. Além disso, se puderem me seguir nas redes sociais, Instagram e Facebook, links na descrição, eu agradeço mais ainda, tá? Bom, bora lá, galera. O que acontece? Essa interface nova aqui, ela é muito mais clean, muito mais bonita em relação à que a gente tinha anteriormente, tá? Vocês podem ver aqui, ó, nosso HP ficou bem mais bonito, né? Bem mais estilizado, né? O design da barra, né? Os buffs também. E a barra de skills também ficou bem mais clean, né? Os botões, todos eles aqui, você pode diminuir e aumentar aqui, tá? Fechar e abrir. E também o menu, cara, mudou bastante aqui, ó, nas configurações, tá? Então, se você quiser clicar, por exemplo, aqui em ações, ó, você consegue, tá vendo? Então, esse daqui é o básico da nova interface aqui, a cara dela, né, como ela ficou. Mas não é isso a intenção do vídeo, tá? A intenção do vídeo são dois tópicos que a gente está tendo um probleminha aqui com essa nova interface, principalmente com os magos, tá? O primeiro problema que a gente está enfrentando é em relação ao dano recebido, tá? Eu vou tirar a minha câmera aqui só para vocês verem. Aqui em General, em Trade, Party, Clan, Ally, a gente tinha aqui em cima uma telinha de System. Eu não sei onde que foi parar essa telinha, não tem mais. Então, o que que a gente está fazendo, né? Está fazendo meio que uma gambiarra. Você vai escolher alguma dessas abas aqui, ó, Trade, Party, Clan, Ally, e vai editar. Como é que você vai fazer isso? Clicar nesse martelinho, tá? Clicou nesse martelinho, vai abrir essa opção aqui, ó, tá? Essa opção aqui, você vai clicar em abas separadas, tá vendo? General, Trade, Party, Clan e Ally. Escolhe uma, por exemplo, Trade. Desliga tudo aqui embaixo, né, ó, já tá desligado, e liga tudo aqui em cima no System, esses quatro botõezinhos aqui, tá? Check marks. Salva. Vai em General e tira esses quatro botõezinhos da System e dá aplicar. O que você vai fazer? Você vai puxar agora aqui onde a gente ficava, né? Com a barrinha em cima, a parte de trade. E general, você vai clicar de novo para voltar. Então, como é que vai ficar? Vamos matar um mob só para vocês verem como é que ficou. Bora para War-Torn Plains. Então, ó, vou matar aquele mob ali. Cadê minha Hydroblast? Não tá na barra, porque é mais um dos problemas que a gente vai enfrentar em relação à macro, eu já vou falar. Então, vamos lá, ó. E os mobs ficaram bem fortes, tá? Esse update, ó. O meu Spell Siege que ficou fraco, não sei. Então, ó, a gente conseguiu ficar com os danos aqui em cima, os consumables, os drops. Tudo aqui em cima, enquanto aqui embaixo a gente usa apenas para chat, tá? Para falar, beleza? É assim que a gente costumava jogar, tá? Lembrando que você pode colocar onde você quiser a tela de dano, tá? Faça como preferir, beleza? Em relação aqui ao chat, é isso, galera. Agora vamos falar da macro que tá sendo uma coisa bem chata. Tá todo mundo perguntando como é que faz para poder jogar de mago com a macro. Por quê? Na interface antiga, a gente tinha um botãozinho que a gente pegava, fazia a nossa macro aqui no Alt R e jogava aqui, ó. Não tem mais, tá? Agora, esse botão aqui é o do Auto Target. Então, o que acontece? Se eu ligar o Auto Target, tá? Ela vai bater no mob na estafada, tá? Na estafada, ó lá. Desligando, você vai ter que ligar agora a Hydroblast com o botão direito. Ó, liguei. Aí sim você liga o alto, tá? Então essa é a primeira mudança. O problema disso é que você não consegue fazer um delay certinho para usar sua mana e o self-heal, tá? Então eu usava direto o self-heal, que é esse daqui, ó. E também o Body to Mind.
Quando a gente clica neles aqui, ó, eles vão ficar sendo usados o tempo todo. E vai ficar gastando uma poção absurda. Porque ele não tem delay, né? Então tá usando Body to Mind e tá correndo o risco de morrer. Porque olha só o nosso HP. Body to Mind ele tira muito, muito HP quando recupera mana. Ó, o arqueiro quase mata a gente. Se morrer vai até ser legal mostrar em vídeo. Então, acabou com a vida dos magos, né? Não, calma. Tem solução. Tem uma gambiarra. Tava conversando com um gringo no jogo, né? Um player. E ele me deu uma solução aqui que por enquanto vai ter que ser essa, mano. Vocês vão ver. Vamos parar aqui. Matar esse urso. E vamos desligar também a Self Heal e o Body to Mind. Tá, matamos o urso. Como é que eu fazia a minha macro? A minha macro funcionava assim, ó. São 10 Hydroblasts, um Body to Mind e aí um Self Heal, tá? Porque dá certinho aqui com a minha Spell Singer para recuperar mana e não morrer. Mas não tem como a gente fazer mais isso, porque a macro, quando você joga para cá, você não consegue clicar mais com o botão direito nela, ó. Não vai, você só consegue rodar uma vez, não sei porque eles tiraram o ciclo, né? A macro cíclica. Então, o que a gente vai ter que fazer? Essas barras agora, galera, todas elas, 7, 8, 9 aqui, elas funcionam como uma sequência de skills agora. Então, o que eu vou fazer? Exatamente igual a minha macro. A minha macro tá como? 10 Hydroblasts, Body to Mind e Self Heal. É o que eu vou fazer. Vou pegar aqui a Hydroblast. E aí sim a gente começa a jogar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí Body to Mind para recuperar mana e logo em seguida um Self Heal para recuperar um pouco do HP sacrificado pela mana, né? Pelo Body to Mind. E aí a gente vai ligar uma depois da outra. Agora ele vai usar em sequência, vocês vão ver. Vou ligar a macro. Ela vai dar 10 Hydroblasts. E depois vai usar o Self Heal. Fiquem vendo. Olha lá. Beleza? Uma gambiarrinha aqui, eu não sei se ficou assim mesmo, ou se eles esqueceram de colocar, eu não sei. Eu ainda não li o patch note, tá? Isso aqui foi o que eu aprendi na live que eu fiz de início aqui do jogo, que abriu o Death Knight, né? Com a classe nova. E aí tava todo mundo me perguntando, cara, não tem como fazer macro de mago, não tem como fazer macro de mago. Aí eu acabei descobrindo com um player no jogo, e a gente fez isso em live. E eu resolvi fazer esse vídeo porque eu tenho certeza que muita gente ia ter essa dúvida aqui. Beleza? Galera, no mais é isso, tá? Tem bastante coisa nova no jogo, bastante coisa a se falar aqui da interface. Mas o que eu queria falar de mais importante são esses dois tópicos, tá? Aqui o trade, que é para você poder não ficar atrapalhando na hora que você tá falando no chat, né? Com alguém, né? Mandando PM. E a macro de mago, tá? Principalmente Mage, tá? Fighter também, você pode agora criar aqui uma sequência de skills de Fighter, tá? É que Mago realmente sofre mais, porque a gente colocava um delayzinho entre uma skill e outra para poder balancear a mana com HP e etc, tá? Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que tenha sido útil. Se puderem deixar um gostei, eu agradeço. Compartilhar ajuda demais aqui no canal. Não esqueça de curtir minha página no Facebook, que é Rafa P. Braga, Instagram, Rafael P. Braga. Lá eu falo quando eu entro em lives no YouTube e também quando tem vídeos novos, tá? Inscreve no canal se você não for inscrito. Se você já for inscrito, não esquece de clicar no sininho para não perder nenhum vídeo. Galera, vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu. Tchau.
Música.